ก็ได้That's good.
Tá abandonado, né, o Vitron? Zero vontade de jogar ele. Pegou 2023 já ou não? Ainda não? Eu quero pegar o F1, mano, 2023, esse sim. Isso aí na lojinha verde de preferência. Pois é, eu não cheguei a ver o que, que eles mudaram, mano. Se é que mudaram muita coisa. Holy hell. 23 mudou quase nada. Pois é, mano. É igual o F1, né? Não muda muito, mas tu sempre quer jogar o mais atual. Hoje eu tava vendo live de F1 2023, mano. Nossa, tô com muita vontade de jogar, velho. Eu tenho 2022 aqui, mas sei lá, não tenho mais vontade de jogar quando sai um novo, sabe? Uma câmera nova do piloto, mecanismo, jogar uma corrida que já aconteceu. Ah, tô ligado, mano. Isso aí é legal, velho. Tipo, pegar uma corrida que o Verstappen ganhou, tá ligado? E fazer ele não ganhar. Eu não aguento mais o Verstappen ganhando. Atira, filha da puta, caralho, mano. Cara, não entendi nada disso aqui. Ah,
Deixa eu ver se eu consigo. Não, tem que ver pra onde vai essa daqui. Acabei, hein, mano? Acabei já. Muito bom, cara. Recomendo tu jogar, mano, se tu não jogou ainda. Maybe I should check out that mural again. That's it. For now. Um jogo que eu recomendo jogar, mas não é de história, e sim de arcade, é o Rocket League. Ah, mano, sou chegado em Rocket League não, velho. Nunca joguei, mano, mas a vontade é zero de jogar ele também. Eu gosto, sou bom dizer.
Come and get it. Glad that's over. De arma, porra, toca de arma, filha de uma puta. Caralho. Cara, mapa grande do caralho, velho. Não sei nem onde é que eu tenho que ir, velho. Is it over? Okay, this is it. Whoa, that's it?
This isn't looking good. Whoa. It's over. Glad that's over. Yeah. Fala, Félix. Ela é muito boa, cara. De perto, ela é muito boa. Muito mesmo.
Só uma coisa eu não curti, velho. Muito grande os mapas, velho. Você é louco, velho. Muito complexo os mapas. Necessário fazer tão grande assim. Well, at least that's over. Olha isso aqui, cara, sem condições, vai. Tem 5 andar o bagulho. Cara, lá onde eu tava tem um atalho pra esse lugar ali, eu acho. It's over. That's it? Great. More bad news. Yes.
hell. Get it. That was rough.
Is it over? I don't like the looks of this.
Real pretty. Yep. I don't trust this place. How goes it, friend? You know where to find me. What can I do for you? Take care, my friend. This better be good. Come on, what you got? Okay. What can I do for you? So long. How can Dwell aid this Paxil taking its fight? Tô, cara, o jogo é muito bom, velho. A única coisa é que os mapas são muito grandes, cara. Muito complexo demais, eu achei, tá ligado? Only that which will make it stronger than before. Be safe on its journey, Paxiltech. Tipo, desnecessário ser tão grande assim os mapas, tá ligado? Aí tu entra no mapa, tu avança por um caminho,
depois tu quer voltar pro caminho que tu não fez lá, tu já nem lembra mais onde é que é, tá ligado? Aí tem que ficar procurando, não curto isso. Traveler. I knew you'd say that. Until next time. Nem agora eu tenho que voltar lá no lugar onde eu deixei uma. Um lugar que eu queria ir, tá ligado? Não faço a mínima ideia onde é que é agora. Aqui é onde eu tava. Esgoto, refúgio do oráculo. Será que era aqui, mano? Vamos ver se é esse aqui. Labirinto lá também não foi fácil, Félix. Nossa. Pinei pra matar ó, aquele vigia lá, mano. Aqui eu já fiz. Já fiz aqui? Já. Ah, deixa eu voltar lá ver se a véia fala comigo agora. For returning this child to me. I thank you. I don't got much to give. But here, take this. See how far you traveled to get here. I am the oracle of the Drow. And in this space, there's very little I don't see. For example, you've come here searching for power. Not for yourself, of course. You've been tasked with it. You wish to fix something that's broken. We're quite the same, you and I. I also wish to fix what needs stitching. Our world here, it got broken, you see. But we'll stitch it right. One patch at a time. Just like this quilt. Tu tem que achar as crianças, aquelas ali, ó, que estão por todo o mapa aqui. E falar com elas. Aí tu falando com elas, elas voltam pra cá. Life's a patchwork, my dear. We're all just stitching together our pieces as best we can. Until one day, it's all done. And don't look like it was ever anything but the whole. This world lost its way on its own. Lost sight of what mattered. Change was inevitable. That change came more swiftly than anyone imagined. And now that it's here, we must finish it. Or it'll finish us. Every thread, every patch, makes the change more complete. Until it's whole, and we find ourselves again. Even you, now that you're here, have your own patch to sew. You must find the one who did this. The one that brought the change, and smashed our worlds together. Algumas tu tem que salvar, Félix. Outras é só achar no mapa. Elas estão escondidinhas lá, num beco e tal. A powerful being. To stitch two whole worlds together? They'd have to be now, wouldn't they? I wish I could tell you more, dear. But this one ain't been seen much by the Dran. And so, it ain't been seen by me. I reckon, though, there's someone who walks between worlds, such as yourself. We'll have less trouble finding such a being. Stay the course.
I feel right certain you'll find what you're looking for. Será que ela é NPC? Será que ela vende alguma coisa? Caralho, essa véia. Vamos ver o que, que eu ganhei aqui. Eu ganhei esse aqui, não. Ah, mano, tanta coisa aqui. Abriu um lugar que eu não fui ainda lá, eu acho. Mas eu tinha feito 100% desse mapa aqui, mano. Equipar o que, Félix? Arquétipo secundário? Porra, é essa? Puta, mas agora eu fiquei curioso, mano. O que, que é aquilo lá, velho? Vou ter que ir lá. Quer dizer isso aqui? É, esse aqui eu tô usando pisão. Eu não consigo colocar.
Eu não consigo colocar, Félix. Ah, depois eu vejo sim. Lá, cara, tem dois caminhos novos, velho. Agora eu não lembro se eu fui lá ou não, velho. Ah, fui, foda-se. Tem que transformar o item. Deixa eu ver o negócio aqui. Cara, eu não consigo voltar lá onde eu tava, velho. Sala do postulante, Palácio Maléfico. Vamos ver aqui no palácio. Ó, eu tenho que ir lá em cima, mano, ó. Eu não consigo ir lá em cima, velho. Não faço a mínima ideia como vai lá em cima. Ah, tem que pegar aqui, ó. Não, mas aqui é onde eu fui antes, mano. Não é aqui. É outro. O mapa. É no mapa antes desse. O que, que é que tu falou, cara? Tem que transformar. Tá, mas pra transformar é lá no. Foda-se. Tá, eu tô aqui, então é aqui, sala do postulante. Oxe, eu não vim ainda, velho. Cara, eu não tô entendendo isso aqui, velho. That was rough. Eu vou ter que ver no VOD depois, mano. Onde que é isso ali, velho? Eu não faço mais a mínima ideia. Já tô totalmente perdido no lugar que eu quero.
É, mas aí que tá, mano. Aqui tá inexplorado, ó. Aqui eu posso entrar, mas o objetivo tá dizendo que é lá, ó. Do outro lado. Aí eu venho aqui e diz que já tá explorado aqui, velho. Fala que é o objetivo, daí tu entra aqui e já tá explorado, velho. Ah não, aqui eu não vim. Welcome, mortal, to the court of Faelin, benevolent and all-knowing. Caraca. I am the slayer of the one true king and ruler of all Fae. Be glad, mortal, for few are given the pleasure of such a thing. You are not Fae, yet you do not bear the cheerless apathy of the drow. You are something new, I should wager. Yes? Tell us, stranger, what are you? Oh, it bears barbs upon its tongue. I like that. Tell me, what is your purpose here? Oh, and what will you do when you find one? Oh, do not answer. I can see it in your eyes. It is not a meeting of the minds you seek, I take it. In this realm, there is no being more powerful than the imposter who plagues me. One who claims my deeds and even my throne as his own. He calls himself Faerun. Clearly, you are a skilled fighter, mortal. No other could have fought and lived all the way here. And no other would seek to challenge these powerful beings you speak of. Faerun is truly the one you seek. Should you kill him and return to me, I will more than compensate you for the task. For I long to see his defeat as well. You will find him in the shade, a twisted mockery of this glorious court, and a suitable metaphor for all the imposter stands for. Kill him, and you shall be greatly rewarded. Now, is there anything more we can do for you to speed you on your way? Excellent. Return once the deed is done, won't you? Return when you have completed your task.
E aquela outra porta lá, qual é que é? Sai pra onde ali? Nossa, voltei lá no labirinto, velho. Caralho, menor. Sim, cara. Será que eu tinha que ir lá falar com a... Um olho é menina? Acho que não, né? Mas não entendi, voltei pro palácio, velho. É a versão Dark. Beware, creature, for you stand in the presence of Faerin, the Almighty. We are the slayer of the one true king, conqueror of all Isavay. In my presence. All must tremble and fall. But you... Aren't you a strange and pathetic little creature? I'm afraid you have stumbled into the wrong door, little mouse. Yet, curiosity stays my hand a moment. Caralho, nem falei nada. What are you? Some sort of misshapen vermin? That will be remedied, though I commend you in maintaining my interest. Do you have purpose here, or shall I crush you for want of entertainment? Is that a threat, little mouse? I see in your eyes what you wish to do to these beings, and there are none more powerful than I. Ah, but there is one close enough. An imposter who plagues me, who claims my deeds and strength as his own.
He calls himself Phelan. He sees me now, even as I see him. And so, I cannot face him. Not as I am. But you must have some skill in fighting to have come all this way. Yes? Kill him, Mouse. Kill Phelan, and you will earn my esteem. And that is no small thing. You will find him in the Golden Halls, a gaudy mockery of my court. And everything about him is a mockery. Kill him, and you shall be greatly rewarded. Away now, Mouse! Why do you still stand before me? Cara, o outro não me tratou mal, velho. Eu cheguei aqui, ele já... Em 15 pedras na mão, irmão. Vou te desafiar. Have I somehow convinced you? Good. Learn then what it means to be almighty. Pelão, velho. É louco, velho. Pelo amor de Deus, cara. Um mais apelão que o outro, velho. Esses porra, velho, você não tem como andar, velho. Agora eu quero chegar perto, velho. More
face judgment live. Não erra um, velho. Ah, não, demora demais pra curar, velho. Pelo amor de Deus, cara. Fazer isso, cara, era pra dar um especial, velho. Morreu, velho, que bom. Cadê ele, velho? Caralho, velho. Cadê o cara, velho? Ah, vai se fuder, cara. Onde é que... Olha a vida do cara, velho. Muita coisa na tela, mano. Não consigo nem ver o cara, velho. Puta que pariu. Poluição visual do caralho, velho. Meu Deus, cara, o bicho não erra uma, velho. Não tem condições, cara. Vai tomar no cu esse boss, velho. Olha isso, cara. Se eu fico longe, eu não consigo acertar. Ah, demora 2 horas pra curar, velho. Ah.
tem condições, cara. Não tem condições com essa arma aqui. Nossa, não tira nada, moleque. Por que que tu não carrega tudo de uma vez, demora demais para fazer as coisas, velho. Com 2 horas para curar, 2 horas para recarregar. Olha isso, cara. Não atira, velho. Porra, é essa? Porra, não dá pra focar no cara, mano. Eu não sei quando que ele vai atirar, velho. Essa espadada eu não consigo sair dela, velho. Nossa.
system is interesting as I hope. Cura, caralho! Ah, mano, o bagulho não cura, velho! Que isso, cara? Aê, porra! Meu amigo. Another segment. I should get this back to the keeper. Muita poluição visual, mano. Você é louco. Setsuna Poa falou é de dra. É, vou voltar nele agora. Ele falou, né, que depois que eu matasse o cara era pra voltar lá. Eu não consigo usar, mano. Na real, eu queria matar esse outro ali também, mano. Presence slipping away. I am alone again. Myself. You have served me well,
and I will uphold my part of the bargain. Now go, and may the rest of your journey be as fruitful. I have an entire realm to attend to, mortal. Please, let me do so. Ah, pelo menos esse aqui é mais educado, né, mano, que o outro. Tem que ir nesses segmentos aí, ó. Segmentos do Index. É lá no labirinto, ó. Well, at least that's over. Sério que nerfaram ela, Félix? Aí é foda. Putz, aí é foda, hein, mano. Deixa eu ver os anéis que eu ganhei aqui, cara. Após coletar munição, aumenta o dano. Dano de corpo a corpo. Dano elemental gera
5% a mais de poder. Tu achou a pedra da malevolência? Achei, mano. Mod infinito de fogo? Preciso testar essa arma aqui, mano. Preciso testar essa aqui também. Essa aqui é munição finita. Ela volta, ó. Show, cara. Gostei. Caralho, que da hora, velho. Aí não precisa munição nada. Essa aqui ela tá mais 6, a espada mais 2, essa aqui eu não upei. Olha que lugar da hora. Puta merda. That looks important. Chave do buscador. Deve ser para abrir aquele outro lado lá. Mano, curti demais essa arma aqui, velho. That's it. For now. How did you find your route? You
should not even exist. Many questions. Find my tower within the wastes beyond. Look for a glowing white orb held aloft to the heavens. There you will find me. We must speak. I must speak to you at once in my tower. That's over. Lynch. The thing said to look for a tower with a glowing white orb. Shouldn't be too hard to spot. Okay. That was rough.
Tem que comprar o anel de resistência lá, mano. A cerveja ruim tá barata, né, cara? Cerveja ruim é barata, cerveja boa é cara. A Heineken tá 4 e pouco a latinha. Whoa. It's over. É, acho que eu tava testando essa arma aqui, mas a Enigma é melhor. Muito melhor ela. De perto, né? Eu fritava aqueles caras ali. Essa arma aqui só é boa porque ela tem munição infinita, né? No caso. Mas é bom tu ficar com ela pra chegar alguma hora tu não tiver munição, tá ligado? Será que se eu botar um mod de fogo nessa aqui, mano, fica da hora? Tipo, pressionar. Essa arma aqui não dá pra botar mod, mano. Por que que aparece? Ah, é aqui em cima, velho. Inspecionar. Tá vendo que tem a bolinha do lado do mod ali, ó, mas não dá pra colocar mod nela. Aí dá pra botar mais um mod aqui, ó. Só que eu não tenho nada aí. É um mutador, o Alien lá faz, né? Cara, aqui é um lugar novo, gigante pra vasculhar. Eu vou deixar salvo aqui, deu 2 horas já. E amanhã eu volto com ele.
Não, ainda não, mano. Tô só usando pisão até agora. Tô só com pisão por enquanto. Treze horas de game. Tá bom, né? Vou quitar, Félix. Valeu, meu querido. Abraço aí, mano. Boa noite. Bom início de semana pra ti, velho. Valeu, valeu.